Olá, eu sou o Negão dos Teclados, o Grandão do Brega. Eu sou o repórter do canal Quixadá Music. Estou passando aqui só para agradecer a vocês aí do Facebook, do WhatsApp, do meu canal Quixadá Music. Estou aqui nas redes sociais, inclusive aqui no YouTube, né? Eu falo das redes sociais em geral, né? Eu quero agradecer a você que compartilha meus vídeos, que visualiza, que dá um joinha para crescer meu canal aí, canal Quixadá Music. Eu agradeço a vocês, né? Outra coisa que eu quero lembrar vocês que eu tenho um novo canal no YouTube. Ele tá como TV Monólogos, mas eu vou trocar. O canal vai ser TV Arte. O que é TV Arte? É para divulgar outros artistas, de outras coisas, pessoas que contam piada, que luta capoeira, que luta qualquer tipo de luta, que faz um artesanato. Inclusive, eu quero avisar também que vocês, uma irmã minha tem um canal também no YouTube, é canal Joana Crochês, viu? Também se você quiser saber de alguma coisa de crochê, eu vou fazer uns vídeos e colocar nesse novo canal que eu estou abrindo, viu? Então eu agradeço a vocês, dê um joinha aí, ó, pra aumentar as visualizações aí, assina o sininho também para os vídeos chegarem no seu smartphone, no seu celular, viu? Então eu agradeço, fique na paz e até os próximos vídeos.